Esse é um parque aqui próximo à Vila Jardine, né? Ao Jardim dos Estados também. É um parque onde as pessoas fazem as caminhadinhas, mas aqui tem uma diversidade de animais incrível. E é bem cuidado e é um ambiente muito bom para você estar vindo aqui e conhecer em Sorocaba. Esse aí é um ponto turístico muito importante. E para você também fazer suas caminhadas, corrida, trazer seus animaizinhos aí, beleza? Vou mostrar mais um pouquinho de como é aqui. Ali embaixo tem alguns quero-quero que eles estão defendendo. Ali tem uns filhotes ali, ó. Aquela área ali. Só que os quero-quero eles sempre vão pro lado ao contrário onde estão os seus filhotes. Às vezes sim, às vezes também não, né? Vamos generalizar para que você pense que os filhotes estão para lá, mas quando os filhotes eles estão ali, ó. Acabou de entrar ali naqueles caminhos de folhas ali de capim ali. Aqui é uma parte bem bonita que eu acho. Tem um tronco aqui, enfim. É uma das entradas, né? Eu acho esse caminho bem bonito, então. Plantas bonitas, esse tronco como monumento. Aí tem essa entrada aqui que você vem, que é na metade. Aí você pode curtir tudo isso aqui, ó. Aqui, gente, a gente também tem mais uma entrada, tá vendo? Eu acho essa entrada também bonita, bem planejadinha. Vai andando aqui, ó. Tem esse lugar mais elevado, essa árvore bonita. Vou subir aqui para vocês darem uma olhada. Aí a pista continua para lá e continua para cá. Aqui, ó, a outra lavadeira mascarada aqui, ó. Aí, boa, bichinha. Tem bastante. Aqui tem uma variedade de pássaros muito grande. Aqui eu já vi sabiá, mente-vi tem bastante. Aí tem bastante garça pequena. Tem uma quantidade enorme de aves aqui. Também já vi sanhaça, pássaro preto, biquinho de lacre. Tem muitos. Vou filmando aí o que eu achar para vocês. Tem um vídeo no canal, tá vendo aquele pássaro ali, ó? Se chama lavadeira mascarada. Procurem aí no canal, vocês vão ver, ó. Sempre na beira dos rios. Ele esse enorme moinho de formigueiro aí, ó. Bem grandão. Aqui um buraco. Com certeza é um buraco de TU, né? Eles fazem esses buracão aí, entra. Aí. Só que eles ou não devem estar aqui ou devem estar lá dentro. Aqui, gente, essas árvores aqui, tudo frutífera, tá? Aquelas ali, ó, eu retirei. Abacate em janeiro, essas aqui ó, pra lá, aquelas ali ó, eu tirei manga em dezembro, tudo frutíferas, bem legal. Ali tem uma parte, tá acontecendo um evento, né, que é da escola da minha esposa, que ela dá aula ali na escola ali, e aí tá acontecendo um evento do Dia das Mães ali ó. Então essa parte ali eu não vou filmar hoje. Vou filmar só dessa parte da pra lá. Tá certo? Aqui temos uma área para criança, né? A galerinha menor. Brincar à vontade, escorregador, barra de segurar, giratória. Tem bastante coisa aqui para as criançadas aqui. Ó, gente, tá vendo aqui? Ali, ó.
tá cheio de biquinho de lacre. Não dá para ver que tá muito longe, eles são muito pequenininhos. Mas olha lá. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Olha lá. Eles vão voar daqui a pouco, ó. Deixa eu ver se chega mais um. Olha lá. Aí. Cheio de biquinho de lacre. Daqui a pouco eles vão todos voar. Eles vão juntos. Vai pulando de galho em galho. Aquela ilha ali, gente, é uma ilha isolada, ela é fechada. Então ali tem muita espécie de aves, muito bicho terrestre também ali dentro. E aí o ser humano não tem acesso ali, se eu não sei de barco. Mas aqui não pode ter barco, canoa, nada. Também não pode ter pesca aqui. Então os animais ali se reproduzem bem, vivem bem. Tem essa água aqui, boa. E alimentação. Essas árvores aqui, gente, é tudo pé de manga. Eu sempre pego manga aqui também. Tudo pé de manga, aquilo ali também é pé de manga. Aqui lá. Bom, gente, aquela área lá é a saída, tá? A gente começou gravando ali naquele banco ali, a área de saída. Aquele tronco ali é onde eu espero a minha esposa para ir embora. Espero que vocês tenham gostado desse tour. A gente vai visitar mais lugares em Sorocaba, mais criadores também. Bastante lugar para você. Lugar bonito de você vir, fazer sua caminhada, trazer seu bicho, pode trazer animal aqui, tá? Tem até um senhor aí que traz uma cabrita aí para dar um rolezinho aqui, ela sai solta, bem bonitinha. Bom, gente, tá aqui o tronco. Olha ele aqui. Aqui eu me despeço de você. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, tá? Se você gosta desses vídeos, deixa aí nos comentários. Passa mais vídeos assim. E eu vou estar fazendo mais vídeos assim pra vocês, beleza? Tamo junto. E provavelmente eu vou filmar mais algumas coisas, mas sem fala. Já me despedindo de vocês aqui. Até o próximo vídeo. Valeu.